Dois dedos de conversa. Todos os dias. Dois dedos de conversa. Uma rúbrica de João Figueiras e convidados. Na Alvor FM. Arado Azul foi uma ação de limpeza costeira na zona do João de Arães, desenvolvida entre os dias 16 e 22 de novembro pela Teia de Impulsos, que contou com muitos jovens voluntários, todos eles estudantes, bem como jovens estrangeiros que se encontram no nosso país através do Erasmus. Mas para sabermos mais sobre este processo de limpeza do João de Arães, levado a cabo pela Teia de Impulsos, vamos falar com o Luís Brito, que ele esteve diretamente envolvido. Luís, bom dia. Como é que decorreu toda esta ação? Olá, bom dia. Bom, antes de mais, obrigado pelo convite e por esta partilha de informação e aí por esta conversa. Nada, é sempre um prazer. Bom, o Arado Azul correu bastante bem. Desta vez, esta foi a segunda iniciativa deste novo projeto. Desta vez dedicamos a energia toda à limpeza da orla costeira na zona do João de Arães e efetivamente foi mais um momento de sucesso. Sucesso, primeiro, porque tivemos a oportunidade de contar com o voluntariado de jovens do Erasmus Mais, que chegam até nós através da DIPAL, que é uma associação também sediada aqui em Portimão. E, para além disso, outros jovens da própria cidade, algumas famílias também durante o fim de semana participaram e nesse sentido foi um sucesso. Depois foi um sucesso, se calhar numa perspectiva não tão positiva, mas continua a ser um sucesso, que foi a quantidade de lixo que se conseguiu recolher. Pois. E, portanto, ficaram admirados. Ficamos bastante admirados. Efetivamente, o estado de poluição geral que existe lá, e quando digo poluição, são desde garrafas, roupa interior, roupa em geral, sapatos, de tudo um pouco. Toda a espécie de coisas, não é? Sim, o ser humano, portanto, é incrível. O ser humano é incrível, realmente, para poluir, não há como ele, não é? Sim, a sensação que nos dá é que naqueles magníficos trilhos que existem ao longo da costa ali na zona do João de Arães, as pessoas vão caminhando e vão jogando tudo fora. Tudo aquilo que usam vão jogando fora. É uma cerveja que bebem, é uma água que bebem e as garrafas são literalmente jogadas para dentro das moitas que lá existem. E, portanto, vai-se criando ali alguns núcleos, alguns pontos não ecológicos, mas totalmente desecológicos, claro, pela claro, poluição que... Claro. Em boa hora, vocês tiveram a iniciativa de praticar essa ação. Como nossos ouvintes sabem, recentemente havia um plano para urbanizar aquela zona, que foi reprovado pela CCDR. Luís, segundo o teu entender, que é uma zona com um grande potencial ecológico, quanto a ti, o que é que se poderia fazer ali? Muitas coisas, não é? Tiradas essencialmente para o bem-estar e para a natureza. Exatamente. Portimão carece claramente de um pulmão verde, e esse pulmão, na minha ótica, é aquela zona, neste momento. Poderia haver outras, mas pelo menos aquela que existe é a zona do João de Arães. Felizmente, as autoridades reprovaram o plano de urbanização que estava previsto, mas não chega. Ou seja, essa batalha foi ganha, os parabéns a quem lutou por ela afincadamente e com coração, mas agora temos um desafio seguinte, que é o que é que vamos fazer com o João de Arães. Não podemos deixar o João de Arães no estado em que está. Não é de abandono, como é óbvio, é uma zona selvagem, mas tem que ser cuidada e não se pode permitir que este tipo de comportamentos humanos não ecológicos, não responsáveis, continuem a acontecer. Vamos, de certa forma, devolver o João de Arães aos portimonenses, mas de uma forma equilibrada, até com um parque de merendas, com circuitos de manutenção. Exatamente. Sim, claro. Tem um grande potencial, realmente, aquele espaço, não é? Sim, aquele é um espaço que podia ser... portanto, podia sofrer uma intervenção estruturada no sentido de tornar toda aquela zona, que é imensa, uma zona de lazer, uma zona de desporto ao ar livre, uma zona de bem-estar, de passeio, e, portanto, eu acho que é esse o caminho que deveria ser tomado.
pelas autoridades, nomeadamente pelo município, que tem agora também a responsabilidade da zona costeira, da zona da Orla. Uhum. Mas não só, a população em geral também é responsável, não só por manter o espaço, mas também por criar condições junto do poder, dos poderes decisivos, de decisão, para que as coisas aconteçam. E, portanto, acho que há aqui uma partilha, por um lado, responsabilidade e, por outro lado, de intervenção positiva no espaço. Claro, olha, façamos votos para que algo de bom futuramente aconteça naquele espaço privilegiado que nós temos. É um privilégio termos um espaço daqueles. Obrigado por aceitares o meu convite e desde já vos saúdo pela excelente iniciativa que vocês tiveram. Vocês são realmente um exemplo e os mais novos conseguem dar exemplos aos mais velhos no sentido de limpar toda a mata que se encontrava num estado deplorável. Obrigado, Luís, e até uma próxima. Obrigado eu e parabéns à Alvor FM mais uma vez. Obrigado. Grande abraço. Até lá. Obrigado, abraço. Dois dedos de conversa. Todos os dias. Dois dedos de conversa. Uma rúbrica de João Figueiras e convidados. Na Alvor FM.